Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Começando o vídeo no canal, sejam muito bem-vindos! Olha meu cabelo! Gente, domingou por aqui, não sei o dia que vocês vão estar assistindo esse vídeo, mas domingou, menina! E aí, o que que tá acontecendo? A gente vem em São Roque, vem só eu e Job. O Rian ficou dormindo e o Renan e o Rafael acordados, mas ficaram em casa, de boa, né? Super tranquilo. O Rian, eu falei, deixa o bichinho dormir, amanhã ele volta às aulas dele, que eles tiveram um recesso escolar. Aí acorda cedo, então deixa eu dormir, né? Deixa eu dormir. Todos esses dias não tava dormindo direito até tarde porque tava trabalhando. Aí agora quando vai pra escola, né? Então deixa ele dormir. Aí a gente veio buscar umas carnes aqui em São Roque. A gente vai receber visita em casa. No vídeo anterior eu falei pra vocês que a gente ia fazer, que eu ia fazer feijoada. Mas não vou, gente. Mudei de ideia porque eu olhei lá e eu tenho 500 gramas, meio quilo de carne pra feijoada. Todas as carnes, sabe? O kit. E aí pra um quilo de feijão eu acho muito pouco. E a gente gosta de feijoada recheada. Então eu falei pro Jô, melhor não. Então deixa. E meio quilo de feijão pra me cozinhar pra eles. Não ia dar pra comer à vontade, sabe? Todo mundo. Aí eu falei pro Job, deixa eu fazer durante a semana com meio quilo de feijão só pra gente, tá ótimo. Aí a gente resolveu assar uma carninha. O Job veio pegar só alguma coisa aqui no açougue, porque a gente gosta desse açougue. E gente, São Roque é muito perto, tá? Pra quem às vezes fica, nossa, mas vai lá em outra cidade. É 30 minutos a gente tá aqui. No máximo 40. Aí a gente deixou algumas carnes congelando lá em casa e eu vou vlogar o nosso dia pra vocês, tá bom? Então bora lá. Estou pensando em passar naquela casa de construção que a gente sempre passa aqui. A gente comprou o vaso sanitário pra comprar a torneira. Vamos ver se meu digníssimo esposo está disponível, né? Porque já é tarde, gente, e a gente precisa fazer o almoço, né? E chegar em casa antes da visita, já são 10 horas da manhã. E é isso então, acordei cedo. Nossa, eu perdi a habilidade de acordar tarde no domingo. Que raiva. Tô querendo acordar tarde, pensei comigo, acordar pelo menos 9 horas, porque quando eu acordo 8, pra mim já é tarde. É o máximo de tarde que tá sendo pra mim, sabe? Minha definição de tarde. Quem disse? 7 horas, tava com o olho aberto, consegui dormir mais. Mas tá bom. E tá calor, menino do céu, tava aberto aqui, esse teto aqui, não dá, porque tá muito quente o sol. Mas é isso então. Bora lá, né? Pra mais um dia. Gente, o açougue que a gente vem é esse aqui, ó, Rei do Gado. Sempre alguém, a gente me pergunta. E as carnes aqui são muito boas, gente. São carne fresca. Os preços são maravilhosos. Olha o preço do cação. R$23,85 o quilo. Carne moída de músculo, R$25,89. Asa de frango, R$13,85. Não é publi não, tá? Quem me dera. Rei do Gado me patrocina. Mas realmente a gente só compra aqui. Que as carnes são boas mesmo. É tudo limpinho, sabe? E dia de sexta eles têm promoção. A gente gosta de vir na sexta, às vezes, pegar as promoções. E deixa eu ver se eu consigo mostrar ali, ó. Ali, dia de domingo, eles vendem carne assada. Tá vendo? Tem frango assado, pernil, costela. Também é muito gostoso. A gente já comprou. Olha o preço da torneira. Que feio. Ah, essa daqui é daquela que fecha sozinha, jovem. Igual de restaurante. Tem menos, já tem menos.
Aqui, ó, 65. Aquelas dali são menos ainda. Essa boca só de levantar, ó. Essa de apertar e acho que volta sozinho. É, esqueci, põe uma branca dessa. Aqui, ó, 57, ou não? Deixa pra lá. Meu Deus. Legal assim, mano. Nossa, eu vi na internet, era mais barato que de cozinha. É, se bem que, né? A gente escolheu essa daqui, gente, que é uma das mais em conta. E ainda assim, ela é cara. Porque tem essas daqui também, ó. Mas eu não quero assim. É muito pequenininha. Não vai destacar lá na... Ó, o Job queria dessa daqui, também gostei. Mas eu achei que não vai destacar naquela pia, sabe? Ó, aí eu preferi assim. Olha essa que bonita. Já era Sariguama City, o trevo da nossa cidade. Job parou aqui comprar carvão. No senhorzinho tá vendendo aqui, ó, esse carvão. É bem melhor do que aquele de mercado, sabe? E dura, né, o tamanho do sacão. Aqui é o trevo de Araçariguama. Bem movimentado, né? Tá hoje. Ó, o mercado lotado. Lotado de gente. Eu tenho que ir lá comprar refrigerante, mas acho que não vai comprar no mercadinho perto de casa. Tô em casa já. Já lavei a louça. Essa aqui é a carne que tirei pra se congelar e as outras que a gente comprou eu deixei aqui. Aí o Job tá lá atrás arrumando, descendo umas madeiras, umas coisas que sobrou descendo pra baixo. O Rian bonito acabou de acordar, tá tomando café. Folgado. Limpei esse banheiro. E os meninos arrumou a cama dele. Ô, Renan, vem aqui. E é isso. Ali tá bem bagunçado ainda, gente. Agora eu sei que aqui ia ter quarto de menino, viu? Bagunça. Meu banheiro. Eu dei uma agilizada. E daqui a pouco a gente vai colocar a torneira, né? E é isso, gente. Chegou, já tô fazendo aqui. Cama check. Alguns momentos depois. Já chegaram, gente, ó. Ó, tô brincando. Tá. Vou lá chamar eles. Eu esqueci de filmar vocês. Seria. Mas tá bom, só de sair já. E aqui eu nem perguntei se podia filmar vocês. Sua mãe, eu sei que ela não liga. Não vai me processar depois por direito de imagem? Então, esse aqui é o casalzinho 20, casal. Um mês de casado? Um mês de casado. Ô, dó. E eu vou lá agora fazer arroz. Vou temperar aquela saladinha lá que eu comprei na feira, sabe? Picadinha. E fazer vinagrete. Aí eu amo vinagrete com carne assada. Tudo expo. Vou filmar aqui que a gente coloca as visitas pra trabalhar. Ah, é? O Marco vai instalar a torneira pra gente. A gente tava, ia pegar uma daquelas normal, sabe? Eu falei pro Job, ainda bem que a gente pegou desse modelo, porque aquela de lá ia sumir aí. Uhum. Tem que ser assim, né? É. E aqui, gente, já fiz o arroz, ó. Fiz um arroz com cenoura, toppers. Fiz saladinha de repolho e vinagrete. Vou levar lá pra fora pra gente comer lá. O quê? Ah, é sua toalhinha, não é sua? É. É seu. É. As 8 tá com calor. Tá esbafarida. Mãe, olha o que eu dei no chão, mamãe. Oi, Kizê. Olha aqui, mamãe. Vamos comer, meu povo. Olha aqui, mamãe. Oi, falou, mãe. Limão. Você põe na comida também, é? Eu adoro essa coisa com limão. Ah, e esse limão aí é o melhor, né? Abre o apetite. Aqui é a sessão dos jovens. E os jovens estão parecendo velho, porque tudo quieto. Lá a gente tá batendo maior papo, dando risada. Não! Se vocês quiserem comer, já tá pronto lá. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's
things about to come my way. Nothing can ruin my day, no matter what anyone does or say. I smile at fools. No, I don't care, cause I am on my way. Up and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise. Up, no, I won't stop, it is my time. What it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way. And I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care, cause I am on my way up. And I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. It's like to be broke, yeah. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way. Síria, vamos fiscalizar o serviço aqui, se ficou bom. É, se não tiver bom, já reclamo. Ai, que tudo. Ué, mas a água tá desligada. Não acredito. O que que ele fez? Molhou, tirou o cifrão na frente. Ela limpou. Tá, aonde? Não tá molhando. Tá o bico dela. Ah, não, passando em mim. Ô, oh, mãe, ele me molhou. Olha, passando em mim. O que que tem a ver com isso? Pra tirar a água. É. Não, era na cara. Ah, na cara. Tadinha, mãe. Ah, ela tava com a cara lá. Foi. Tadinha. Nossa. Já passa. Olha lá, o Joga arrumou mais serviço pro Marco. Não vai querer voltar. Cadê aqui tão cedo. Não tem. Eu vou trocar essa torneira, né? Porque ela... Ai, Deus. Vou arrumar certinho isso aí. Aqui ela tá arrumando aos poucos. Olha lá o anel, ó. Ah, verdade. Tira ali o anel. O amarelo? É. Isso aí é o melhor que eu conheci. Aí, gente. Agora sim, ó. Colocou o fundo. Eu não sei se eu não sei se aqui sai, né? Agora sim. Coloquei as coisas ali. Vai ficar desse jeito, ó. Ih, tarará, tururu, tarará, tururu. Alguns momentos depois. E já foram, gente. Já foram. Aí eu tenho aqui umas toalhas dentro da máquina pra pôr no varal. Eu vou pôr, não coloquei antes por causa da fumaça da churrasqueira, né? Ó. Olha as cadeiras que a gente tava... sentado. Ficamos lá toda uma rodinha conversando. Falei, tá parecendo uma rodinha dos idosos. Mas é tão gostoso conversar. Aí eu vou. Aqui no tanquinho tem roupa dos mecânicos. E aqui tem toalha. Eu vou colocar as toalhas no varal. E as roupas dos mecânicos aqui. Pra enxaguar e centrifugar, né? Eu vou dar uma ajeitada aqui. E é isso. E parece que vai chover, ó. Ó o vento. Só que eu falei. Something like you love me and make my day, like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eye so I can tell you how I feel. Olha, gente, que eu fiz. Isso daqui era o pé de aranto bem grandão. Aí ele secou e o grande, né? Que era aqui, ó. Tá vendo? Aí o Job cortou. E aí e esse daqui já tinha nascido. Tá cheio de florzinha, ó. Aí coloquei aqui com essa mesinha. Casinha de boneca. E aí coloquei as toalhas aqui pra secar. Ali tá a Zoe. Cadê a Zoe? Easy, que preguiça. Eu vim aqui e ela tava aí já. Aí agora eu vou passar as roupas aqui, ó. Aqui já tá tudo limpinho. E ficou só essa
aqui pra lavar. Esqueceram aqui. É, as meninas esqueceram de levar. Aí eu vou levar pra dentro pra lavar. E é só lá dentro, eu lavei a louça também. E tem a churrasqueira que o João vai guardar. E olha, meu lírio tá dando flor. Coisa mais linda, né? Tá saindo flor nos dois, ó. Aqui. Esse daqui, ó, todo ano ele enche, enche de flor. Ele dá muita flor. Coisa mais linda. 2000 anos depois. Noite. E chovendo, gente. Já pegou? Ah, trancado aqui. Olha o fogo, Rafael, com a luz. Acredito que parou a chuva? Só porque eu vim mostrar. Na verdade, não, tô dando garoinha ainda, mas tá chovendo. Aí tô. Deixa eu trancar de novo. Fritando aqui. Linguiça, que eu já tinha. Deixa eu trocar de fogo. Ó. Aqui eu esquentei o arroz que sobrou no osso. E fiz salada de couve. Maravilhoso. Já editei 3 vídeos pra adiantar na semana. Tará, tururu. E louça tudo lavadinho. Só essa aqui agora que sujei já. Ó, a Zoe e o Rafael. Parou, Zoe! Mas é isso então, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso domingo. Tá bom? Beijo pra vocês e até o próximo vídeo. And I've been trying to write my own story in this search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I